vivemos da história, porque somos a história que construímos. A história de um povo é a sua alma. A vida é a identidade da história. Somos o que construímos. Somos o coração de nós. A felicidade é uma conquista. A conquista é felicidade. Partimos à procura dos sonhos. Lutamos por caminhos estreitos. Subimos montanhas, galgamos planícies, sustemos as quedas, conquistamos. Tocamos a criação com as mãos e a vida é uma festa inquieta. No fio frio da espada mora a identidade dos que acreditam no futuro. Este lugar é do tempo. Vamos vivê-lo juntos.